brilhante atriz. Esse é o resumo da pessoa que está aqui ao meu lado, no Reserva Cultural. Sandra Corvelone. Oi, tudo bem? Sandra, você começou a sua carreira estudando no Tuca. Como que foi essa experiência lá na PUC? Foram quase 4 anos e foi meio no susto, assim, né? Eu estava fazendo jornalismo aqui na Casper Libero e um amigo falou, vai lá que eles estão fazendo uma seleção para fazer um curso. Aí eu falei, ah, imagina, eu não entendo nada de teatro, não vou passar. Aí fui lá e fiz uma entrevista com o Carlos Gardim, que é professor lá da PUC e do Tuca também, e o Pablo Moreira, e entrei. Aí comecei a fazer e larguei tudo e fiquei lá. Aí fiquei 4 anos lá, estudei com pessoas maravilhosas, Lélia Abramo, dava aula de Shakespeare pra gente, Roberto Malê, que é professor da Unicamp agora, Maria Thaís, grande diretora, era nossa professora de corpo, Pablo Gardim, nossa, uma turma maravilhosa, né? Mônica Montenegro, professora de voz, que é uma graça maravilhosa. Então eu tive muita sorte, porque era um time, era a primeira turma, depois da reabertura do Tuca, depois que eles reformaram, que o Tuca não tinha, teve um incêndio lá, então aí depois eles reformaram e reabriram com esse curso em grande estilo. Então, foi uma turma premiada, assim. A gente teve bons professores e teve uma... A gente podia usar o Tuca, o teatro gigante, assim. A gente, no segundo ano, a gente já fez uma peça lá do Oswald de Andrade, O Homem e o Cavalo. Então, foi uma experiência única, né? Que a gente teve e muitas pessoas que saíram de lá continuaram a carreira e viraram grandes atores, diretores e... estudiosos de teatro, enfim. O que se aprende fazendo artes cênicas? É necessário mesmo para ser uma atriz fazer artes cênicas? No meu caso, foi muito necessário, né? Porque eu não entendia nada de teatro. E eu não sabia direito o que eu queria ser. Eu queria trabalhar com gente, eu gostava de escrever, gosto, né, de escrever. Apesar de ter perdido um pouco o hábito, assim, mas quando eu era criança eu gostava muito de escrever. E por isso eu estava fazendo jornalismo, mas eu não sabia direito o que eu queria, né? Então, para mim, foi super importante. Eu acho que é um tempo para você descobrir se é isso que você quer de fato, né? Que é o tempo que todo mundo que tem uma carreira vai para a faculdade e lá você tem contato com várias coisas, né? Que te agradam ou desagradam e você vê o que você pode transformar, o que dá para você aproveitar para você. Para se conhecer em primeiro lugar. E em segundo lugar, que é uma profissão como outra qualquer, que você precisa de técnica. Então você tem que trabalhar sua voz, seu corpo, saber, né, o que você pode fazer com ele. Cantar, dançar, fingir que você é outra coisa, outra pessoa, conhecer a história para você... saber de onde vem aquela personagem, de onde vem aquela pessoa que alguém escreveu, né? Que existe ali só no papel, em que contexto ela está inserida historicamente. E quando você subiu no palco pela primeira vez, como que foi a sensação assim, de se apresentar para o público? Olha, como eu me senti a primeira vez, para te falar bem a verdade, eu não lembro direito, não. Porque dá muito nervoso, né? Até hoje dá, assim, dá aquele friozinho na barriga, assim. Na televisão também dá, no cinema também dá, mas no teatro dá mais. Porque é ao vivo ali, né? Quer dizer, tudo é ao vivo, né? Você tá fazendo ao vivo pra câmera também. Oi. Tá fazendo, falando, né? Primeira, formulando uma ideia, falando uma coisa, assim. Então, mas no teatro tem uma coisa que é você inteiro ali, né? A luz, a música, tudo ao mesmo tempo e é contínuo. Agora, antes de entrar no palco grandão do Tuca a primeira vez, a gente fez muitos exercícios no Tuquinha, que era um teatro pequenininho que tinha embaixo do Tuca, que nem existe mais, que agora virou o saguão do Tuca Arena. Outro dia eu fui ver um espetáculo lá e
Cheguei bem antes, fiquei um tempão lá olhando aquelas colunas, lembrando das coisas. Então, assim, a gente teve muito tempo de exercitar ali naquele palquinho. E eu lembro que eu não tinha muito medo, não, assim. Eu sempre fui meio atirada e tal. Mas eu era muito exagerada. Eu fazia tudo muito, assim, sabe? Muito, muito, assim, tudo muito. E estudava muito, decorava muito, fazia tudo muito. E sempre achava um jeito de fazer uma cenografia e arrumar um figurino. Nunca fazia pouco. Ia lá simplesmente, assim. E então pagava uns micos, né? Porque às vezes eu extrapolava, assim, o tamanho do exercício e tal. Aí os professores sempre chamavam um pouco a minha atenção para isso, assim. Suas primeiras experiências no cinema foram com curtas-metragens, né? É. Como que foi essa experiência? Aí, você fazendo teatro no Tuca, que é ali na PUC, aí festas, estudantes, toda aquela coisa, você acaba se envolvendo em projetos de outros estudantes também, o que é normal. E aí que eu conheci um pessoal da USP que fazia cinema e aí a gente brincava de fazer cinema no final de semana ali nas ruas ali da cidade universitária, com um carro sem vidro e o cara em cima do capô com a câmera. E a gente brincando de fazer teatro, brincando que era gente grande, né? Era muito divertido. Mas eu não vislumbrava a possibilidade, sei lá, eu era muito assim, eu tinha encontrado meu lugar, sabe, no mundo, assim, tava fazendo o que eu queria fazer, que era ler textos, inventar coisa, inventar uma peça, inventar uma situação, e colocar em cartaz, e produzir, e ir atrás, e, enfim, eu tinha encontrado minha turma. Eu estava feliz no mundo, assim, feliz com a minha idade, com as pessoas com quem eu me relacionava. E não pensava minimamente em ganhar dinheiro, em nada. Então esse contato com o cinema, assim, era muito... uma turma que se junta para fazer coisas, sabe? Aí tinha gente do cinema, gente do teatro, e aí a gente fazia essas experiências. E aí depois você vai avançando assim, já mais pro final do curso lá no Tuca, aí tem aquelas coisas de fazer foto e levar nas agências e aí começar a entrar nesse mundo comercial, digamos assim, que é, pra mim sempre foi um caos, assim, eu sou uma negação, eu sou caótica, eu sou confusa, eu sou bagunceira, eu não tenho nada registrado, eu não guardo nada, é uma confusão. Então, assim, alguém pediu uma foto pra mim, até eu achar a bendita da foto, eu sou muito caótica, assim, com as minhas coisas, assim, eu não sou organizada. Aí o Zé Roberto Toureiro assistiu o espetáculo no Tuca e chamou algumas pessoas para fazer um curta. E eu fui com algumas amigas lá do curso também, a gente participou. Eram coisas assim pequenas, aí depois o Sung Sfai, que era amigo de uma amiga e trabalhava na Pinacoteca e estava fazendo um curta, aí falaram de mim, ah, é legal. Florizinho, Paris, ah, eu queria uma pessoa assim, que andasse de patins, que fizesse não sei o quê, que tivesse os cabelos assim, sei o que lá, chama a Sandra, aí vai a Sandra. Mas era tudo uma festa pra mim, assim, não. Porque pra mim o teatro, né, que eu estudava muito, bastante, eu vivia enfiada lá final de semana, todos os dias, até tarde da noite. E essas outras coisas que iam aparecendo, assim, eram ramificações disso sem nenhuma expectativa maior. Aí o tempo foi passando, eu fui me profissionalizando mais no teatro, fui pegando mais responsabilidade, né, tendo mais responsabilidades, e aí que eu comecei a focar realmente
na carreira, sabe? Quando foi a primeira vez que você se viu na tela? Olha, eu me vi assim algumas vezes nos trabalhos assim menores, institucional, ou mesmo quando eu ia fazer algum teste, assim, eu pedia para ver. Mas eu não sei, eu sou muito desligada, assim, eu não... Não ligava muito, não sei, não achava... Não tinha nem parâmetro para achar que aquilo era bom ou era ruim. Só falava, ah, não vai servir, não vai dar certo. E não dava mesmo, né? A primeira vez que eu acho que eu me vi assim, me vi realmente assim, porque eu vi muito em vários lugares do mundo, foi com Linha de Passe. Eu já tinha visto vídeos de peças de teatro. Até vídeos editados de peça de teatro, assim, peças muito boas, bem iluminadas, assim, que é uma imagem muito montada, porque era personagem dos anos 20, uma coisa assim. Então era lindo, né? Nossa, que show, né? Então aquela coisa com música, com dança, aqueles vestidos, anos 20, o cabelo, a maquiagem, lindo. Mas era muito efeito, a fumaça, a luz, aquela coisa, aquela música. Então é outra coisa, né? Eu tinha me visto, tinha achado bacana, dentro do contexto, todo mundo junto lá. Agora, eu sozinha, como o Walter Salles me falava assim, você tem noção do tamanho que vai estar a sua cara? Porque ele me ensinou muito, né, nesse processo do Linha de Passe. Aí eu fazia umas coisas, ele falava, vem cá, olha aqui, seu rosto vai estar desse tamanho, assim. Aí eu, ah, tá, entendi. Aí acho que a primeira vez que eu me vi mesmo assim foi... E não foi nem aqui no Brasil, porque aqui eu via, mas aconteceu tanta coisa ao mesmo tempo, né? Que eu estava meio amortecida, assim. Então, acho que onde eu me vi mesmo no filme foi na Grécia. Foi um festival numa tarde. Foi um festival, né, que durou uma semana, 10 dias. Mas teve um dia especial que foi dedicado às mulheres. Então, tinham vários filmes falando sobre a situação da mulher no mundo. E eu estava com Linha de Passe, tinha uma iraniana com o filme dela, tinha uma americana que fez o Frozen River, que até concorreu ao Oscar por esse filme também. Tinha uma francesa, várias mulheres, várias atrizes com seus filmes. Então nós vimos esses filmes e depois falamos com as pessoas, falamos umas com as outras. Aí nesse dia eu vi, porque tinha um distanciamento, assim, sabe? Porque a gente estava falando de um outro assunto, assim, né? Do contexto da mulher no mundo, na sociedade na qual ela vivia. Então foi muito emocionante, foi muito lindo me ver lá em outro país, em outro lugar, e com tantas caras conhecidas no filme, com tantos amigos, né? No elenco. E foi um dia muito especial, assim, e aquele dia eu me vi, assim. Aí vi que realmente tinha muita força. Aquela imagem, naquele contexto, contando aquela história, aí pegou, assim. Aí foi aquele dia eu realmente falei, nossa, eu consegui estar presente lá naquele momento, naquele dia da filmagem. Eu entendi e consegui levar, porque não tinha nenhuma história no contexto, mas essa, digamos, o estado das pessoas que vivem aqui, nas condições que aquela mulher vivia, enfim, né? Sentir junto, assim, sentir como se não fosse eu, mas eu também, sabe? Muito legal, assim. Você citou suas primeiras experiências com o cinema, né, que era meio mambembes, com carros, servindo como traveling. E aí você recebeu o convite do Linha de Passe, filme dirigido pelo Walter Salles, que foi uma estrutura completamente diferente do que você tinha presenciado anteriormente, né?
Como foi para você entrar num set de filmagens com uma equipe com mais de 30 pessoas, refletores, câmeras, marcação? Como que foi essa experiência para ti? Primeiro, o processo do filme foi longo, desde de que começaram os testes, assim. Porque a gente fez muito teste. Eu fiz vários testes. Vários, até com o próprio Walter Salles, com câmera mesmo, já cinema, né? Não vídeo, mas a câmera mesmo, numa locação já, bem antes do filme começar a ser rodado. Então, começou lento, assim, né? Começou essa coisa assim, bem gradual, bem com testes e tal. E depois a gente teve um treinamento de 2 meses com a Fátima Toledo. E nesse treinamento, a gente não só teve um treinamento físico para fortalecer mesmo até partes do corpo que não respondiam ao que era necessário assim, para o filme, né? Por exemplo, uma base mais forte, né? Por ser uma pessoa que trabalha em pé o dia todo, condução, né? Então a gente trabalhava, assim, tinha um trabalho específico para cada um, né, da família, eu e os 4 filhos, né, os meninos. E a gente ensaiou bastante as cenas, a gente improvisou em cima das cenas, a gente vivenciou as cenas, a gente morou na casa. Então, quando a gente chegou lá para filmar, a gente estava muito seguro do que a gente era naquele momento, do que a gente estava representando ali, do que a gente, qual o estado, a gente estava impregnado daquele estado. A gente era aquela família, a gente não estava fingindo, a gente era. Eu era mãe deles naquele momento. Eles eram meus filhos, eles eram os meus filhos, a gente estava junto, sabe? De verdade mesmo. Não era fingimento, era natural, foi incrível. E a casa era o Valdir Lopes, que, né, que era o diretor de arte, ele era tudo perfeito, assim, as roupas no guarda-roupa, as coisas no banheiro, os detalhes, as pequenas coisas, sabe? O recadinho colado na geladeira, com aqueles ímãs de geladeira, as fotos das crianças. Tinha uma vida, uma história, assim, quando eu olhava as fotos, eu achava que era foto da minha vida, sabe, assim, era um sentimento muito construído, foi muito, muito bem feito esse alicerce. Então, eu não tive medo, não fiquei nervosa, nada, eu estava encantada com aquilo tudo, assim, estava encantada. Não deslumbrada, encantada no sentido de estar ali trabalhando com um grande diretor, uma grande diretora e fazendo um filme importante. Le prix d'interprétation féminine a lui été attribué à la comédienne Sandra Corbelloni pour sa prestation dans le film Lina de Passé du brésilien Walter Salles. Elle y interprète une mère courage dans un bidonville de São Paulo. E quando você aqui no Brasil recebeu a notícia que ganhou simplesmente o prêmio em Cannes como melhor interpretação feminina? Cara, sei lá, viu? Foi muito louco. Foi muito louco, assim. Foi. Ah, primeiro a gente não acredita muito, né? Fala, o quê? Como é que é? Tem certeza? Ah, não. Não é possível. E depois é tudo, é uma avalanche de coisas que acontecem, assim. Você não tem tempo de sentir muito, pensar, sabe? É meia hora depois já tinha um monte de carro parado na porta da minha casa. E uma assessora de imprensa. E alguém para cuidar do meu filho. E, sabe, um monte de telefone tocando, todos os telefones tocando. Meu celular, celular do meu marido, celular das minhas amigas, o telefone da casa dos meus pais, da minha irmã, do meu irmão, todo mundo. Então, assim, é muito invasivo, assim, tudo. E de repente, assim, você tem
três fotógrafos na sala da sua casa e você tem que tirar foto e tem que sair no jornal e tem que dar entrevista e tem que falar e explicar quem você é, sabe? É esquisito. Então foi muito misturado tudo. Eu não estava numa fase muito boa também, né, da minha vida, assim. E foi maravilhoso e terrível, sabe? Por muito tempo, assim, eu meio fugia um pouco, assim. Logo depois eu entrei num grupo francês, que no ano da França do Brasil, no ano da França no Brasil, tinha um grupo francês aqui que estava fazendo um elenco bilíngue para fazer um espetáculo que depois ia para a França, assim. Eu queria logo voltar para o teatro, que era a minha casa, que é onde eu me sentia mais tranquila, assim, porque aconteceram coisas muito estranhas, sabe, assim, convites muito estranhos, assim, muito, muito oportunistas, e aí é muito esquisito, né? Eu não sabia, nem falei assim, eu não quero nem saber quanto, nem quero saber quando nem quanto, porque não vou nem ouvir a proposta, porque é uma coisa assim, de repente você é uma pessoa que está há anos fazendo teatro, ninguém te conhece, e de repente você pode protagonizar uma coisa, sabe? Do nada. E eu não acredito nisso, eu não sou assim. Eu não acho que é assim. O Linha de Passa deu certo, não é porque eu sou genial. É porque era uma boa história e a gente se preparou para isso. Tudo bem, eu sou talentosa, eu me acho talentosa e me acho dedicada. Eu acho que eu dou tudo, assim, eu não tenho medo de ir falar o que é pra fazer. Vou fazer, vamos ver, né, como é, vamos investigar, vamos atrás. Eu não tenho preguiça, entendeu, de chafurdar e ver e me jogar mesmo de cabeça. Mas eu acho que as coisas têm um desenvolvimento, assim, não dá pra estalar o dedo e sair protagonista de um negócio, sabe? É esquisito, né? Eu acho que as coisas, como eu falei para você no começo da nossa entrevista aqui, que você me perguntou a importância da escola de teatro, né? É uma profissão como outra qualquer, né? Uma profissão que você tem que se dedicar, você tem que trabalhar com afinco, porque você pode enganar uma vez, duas, mas dá pra ficar enganando, né? Um trabalho, você tem que investir no seu trabalho, você tem que investir na sua profissão. Sandra, a posteriori você recebeu bastante convites para atuar no cinema, televisão. Como que você seleciona esses trabalhos? O que te faz aceitar um convite para trabalhar numa produção cinematográfica, audiovisual, enfim? Assim, são várias coisas. Eu tenho muitos roteiros em casa, muitos, muitos, muitos. Assim, choveu o roteiro na minha cabeça, logo depois. Só que não é fácil produzir, né? Então, assim, muitas ideias maravilhosas que eu tenho em casa não saíram do papel. Pode ser que saiam um dia ainda, eu espero que sim. De papéis, assim, incríveis. Mas, às vezes não sai o filme, né? Ou o produtor, que é uma pessoa famosa para fazer. Então, já perdi a parada, assim, várias vezes. Porque eu não sou famosa. Então, a gente acaba dançando, às vezes, por conta disso. E não são tantos papéis, assim, que aparecem para mulheres da minha idade, né? Agora, muitas coisas que apareceram, eu fiquei em dúvida, achei que não era, que não combinava muito comigo, que eu não tinha condição de fazer aquilo, aí eu não fiz. Né? Sempre pergunto, procuro ajuda assim, de alguém, às vezes quando eu tenho dúvida para me ajudar a resolver. Meu marido me ajuda bastante também, ele lê os roteiros, ele gosta muito de cinema, então ele lê os roteiros, ele às vezes pondera algumas coisas, aí a gente resolve junto, às vezes por uma questão de tempo também, né, para ficar mais junto com a família,
se é uma coisa muito complicada de fazer, se eu tenho que ficar muito tempo fora. Tudo isso influencia. E às vezes quando dá certo, ou o roteiro é muito legal, ou o diretor é legal, eu gosto dos filmes, né, e tenho vontade de trabalhar com a pessoa. Ou às vezes é algum amigo muito querido que está fazendo uma experiência assim e eu super topo, às vezes nem leio o roteiro, ah, você faz, eu faço. Faço. Mesmo que não fique tão bom, é uma experiência, a gente está aprendendo, então às vezes eu faço. Porque eu acho importante, né? A gente. Tem muita gente legal vindo, né? Tentando fazer cinema e tentando produzir, tentando dirigir. Então, eu acho que a gente tem que se juntar e tentar ajudar, né? Fazer quando é uma coisa legal, mesmo nem que não saia tão bom assim, mas eu fiz alguns curtas aí que viajaram o mundo inteiro, foram para festivais no mundo inteiro, sabe? Ganhou prêmio, foi. E ninguém sabe, né, aqui no Brasil, ninguém nunca viu, às vezes nem vai ver. Depois fica lá na Cinemateca, né? No MIS. Mas é importante para a pessoa, para mim, né, que você vai ganhando mais experiência, vai aprendendo mais, e também para a pessoa que fez, né, para ela poder também experimentar e fomentar o cinema dela, né, que está na cabeça dela e que ela quer dividir, experimentar com as outras pessoas. Então são várias coisas, sabe, assim, legais, mas é que também não tem tanta coisa assim para falar, olha, deixa eu ver qual que eu vou escolher, deixa eu ver, ai, eu vou fazer esse agora, depois eu vou fazer o outro, não tem tanta coisa assim. Sandra Coverlone, o nome desse programa é Zootropo e o subtítulo é Revelar para você o que o cinema te revela. Eu quero saber de você o que o cinema te revela. O cinema, para mim, antes de fazer cinema, o cinema, até mais do que o teatro, já mudou muito a minha cabeça, assim. Eu já tive muitas experiências interessantes assim com o cinema, de entrar no cinema de um jeito e sair de outro. Catarse mesmo. Um filme que eu me lembro assim, que eu fiquei do avesso, porque eu fazia escola de teatro e fui ver Jesus de Montreal. Eu saí do cinema de 4. Perdidaça, assim. Ali caiu uma bomba na minha cabeça, assim, de responsabilidade da profissão, entendeu? Assim, de, pô, que, como é que é mesmo isso que eu tô fazendo? Muito, o cinema pra mim nesse momento, antes de eu ser atriz, o cinema era uma mudança de paradigma, assim, um divisor de águas mesmo, né? Porque eu nunca tive muita oportunidade, assim, quando criança, de ir ao cinema, de frequentar coisas, assim. E aí, quando eu comecei a andar pelas minhas próprias pernas, com as minhas próprias pernas, ir ao cinema e pegar a carteira de identidade da minha irmã para poder assistir Lúcio Flávio, Bye Bye Brasil, todos esses filmes que eu não podia ver e estavam no centro ali, naqueles cinemas maravilhosos que a gente tinha, né? Marabá, o Lido, aqueles cinemas do centro, da São João ali. Nossa! Porque eu estudei na época da ditadura, né? Em colégio público. A gente só tinha aula de educação moral e cívica. A gente não tinha história do Brasil, não tinha porra nenhuma. Então era. Pra mim foi um. O cinema me trouxe um outro mundo, assim. Eu falei, meu Deus, mas é nesse país que eu tô morando? Eu tinha aqui 14, 15. E eu fiquei. Falei, nossa, gente, eu não sei quem eu sou mais, eu não misturou tudo na minha cabeça, porque eu era uma menina simples, da periferia, que não só tinha aula de educação moral e cívica, era atleta e vivia fazendo isso, correndo, pulando, salto em extensão e participando de campeonato e não sei o quê, e estudando,
sabe? Não tinha noção, assim, do que estava acontecendo. Eu era completamente alienada. Meus pais também não sabiam nada. Eles eram muito simples, são muito simples. Então, o cinema, para mim, ele me abriu uma janela, assim. Eu fiquei perdida. Eu me lembro exatamente desse dia, quando eu fui ao cinema assistir Lúcio Flávio. Eu fiquei transtornada. E depois, o cinema nesse momento da minha vida foi isso, assim. Quando eu estava fazendo escola de teatro, aí eu comecei a ver os grandes filmes, né? Do realismo italiano, todas aquelas mostras que tinham no Cine Biju, na Praça Roosevelt, que a gente passava a noite inteira vendo filme. Aí tinha café da manhã e depois ia embora, né? Na época que eu fazia cursinho, pô. Era Irmão Staviani, né? Godard, e aí todo, cada final de semana era uma coisa diferente. E era um mundo novo, totalmente novo, assim, pra mim. Então, o cinema chegou pra mim antes do teatro, né? O teatro depois veio como uma vivência real, né? No meu corpo, na minha voz e tal. E o cinema trouxe o mundo, assim, pra minha cabeça, que não tinha conhecimento de nada. Então, o cinema é uma viagem, né? É uma viagem, é mágico, o cinema é mágico. Quando você entra... Pra mim, toda vez que eu vou ao cinema, não é banal, nunca é banal. Você ir, entrar, né, numa sala escura e ficar ali quietinho e assistir a um filme que vai te trazer uma outra história de outras pessoas, de outro lugar, né? Outros costumes, outro tipo de vida, outra... É tão legal, né? É tão legal, é mágico, é uma viagem, É um lugar onde você fica suspenso ali por 2 horas, 1 hora e meia, né? É maravilhoso.